Vamos para elas, então, nos detalhes agora da análise da partida, já você vê. Vamos lá, chefe. E olha, eu acho que com preparo ou sem preparo, esse time da UOL conseguiria fazer essa leitura, porque acho que eles foram vendo dentro do draft. Tinha muito melee, tinha muita coisa para jogar perto dessas linhas de frente, eles colocaram o Swain, que o Gadget já mostrou que ele pode jogar com mago, jogou de Orianna, jogou agora de Swain, quero ver ele agora jogando mesmo com um atirador, porque ele já mostrou toda essa versatilidade. Eu me lembro dele lá na Vega Squadron jogando com magos também, então um jogador muito versátil, flexível, e a UOL aproveita e abusa muito bem disso. E questão de gráfico, né? Por mais que a vantagem de ouro não tenha sido muito grande, a gente via que era bem difícil da PSG ganhar nas lutas mesmo com pequena vantagem para o Allskit. O negócio do Gadget, que do último vez que a gente viu ele em palco internacional, quando ele foi obrigado a trazer um atirador, deixou muito a desejar, né? O forte dele no palco internacional parecem ser esses magos, e tá fazendo seu trabalho muito bem. Esse Swain, como você falou, sensacional, a leitura do time dele para poder se adaptar e trazer isso foi incrível.